Já fostes. Está sozinho e vai ser meu. Zé? Alexandre! Ai, ó mano, és tu, mano, ias levar o mico? Onde é que provaste este machibombo, meu? Ei, ó mano, estava eu a apanhar no meio, ali à beira da praia, quem vai para o... lá? E eu, oi, vou lá à beira. E eu entrei, está aqui gente a foder, estás a ver? A foder, não é? Que ainda tem ali leite atrás, filhos da puta, estavam a dar forte. Eu reparei pelo cheiro. E eu, estás a curtir a arquiteto e a foder, filha da puta, vou-te dar um mico. Olha, dei logo. E um BM, eu buzinei o caralho. Deixa eu ver. Mudança automática, mano. Não buzina, caralho. É só acelera e trava, mano. Só acelera e trava, mano. Está demais, ainda por cima que tu não tens carta. E mesmo, É, serve foda-se. para ti, perfeitamente. Grande cena, meu. Serve. Eu vi logo. E o que é? Posso cheio, ó, mano. Olha ali o ponteiro. Ó, até bate ali. Tam, filha da puta. Esta vez ficas sem gota, filha da puta. Agora não fico, mano. É sempre a abrir. É sempre a abrir. É sempre Quem é que se a mete à abrir, frente? Mete à frente o artista. Vai logo. Que é, moço? Fica logo do lado da Que? porta, mano. O que é isto? Agora sim, tens um carro. Ai, não tenho. Tens um carro. Ai, não Quantos dias tenho. tenho? Foi ainda agora. Pois, eu vi logo porque ainda cheira. Aqui é. Não cheira não, porque cheira a leite 5-7, atrás. 5-7. Cheira a leite, cheira a leite. Cheira. Cheira a leite. É, Mano, muito ainda não- milk. Olha, por Milk, falar em milk? milk, ó balhote, onde é que está a minha vaca? Vai para a puta que pariu, meu! Vês para aqui olhar para as minhas mamas? Está ali a filha da puta. Olha, está a ver estrombos. Deu teu para caralho de pito nas mãos, põe-te a monte, marroquino! Parece um iraquiano, caralho, põe-te a monte! Puta. Que é, amor? Filha da puta.